contar uma história muito interessante. E essa história é de um rato e de um yogi. Existia um yogi que ele ficava sempre meditando. Ele meditava e ele meditava num lugar tranquilo. Existia um rato que sempre começava a roer a roupa desse yogi. Então, no local onde ele meditava, passavam sempre várias pessoas para ouvir sobre esse yogi, que também era um sábio, né? E deram algum conselho para ele, que era o conselho de arranjar um gato, para que ele pudesse resolver esse problema que era do rato, que o rato roía sempre a roupa dele. Ele tinha duas peças de roupa somente. Enquanto ele lavava uma peça, colocava para enxugar, ele usava outra. Então, com isso, ele meditava tranquilo, só tinha ele, estava em paz. Então, só que esse rato estava incomodando, né, roendo a roupa dele. Então, o conselho foi: arranje um gato. O gato, ele vai espantar o rato e o yogi, e você vai meditar tranquilo, né? Tranquilo, sua roupa vai estar lá, tu chegado. Então ele ouviu o conselho e arranjou um gato. E realmente o gato espantou o rato. Quando ele estava meditando, só que agora o gato começava a miar. O gato tinha fome e ele precisava cuidar do gato. Então passou outras pessoas e deram outro conselho para ele, falando que você tem que alimentar o gato, então você arranja uma vaca. Com a vaca você tira o leite, dá para o gato espanta o rato e você vai ficar em paz, tranquilo, sem nenhum problema. Então ele arranjou uma vaca. E aí, só que ele agora ele tinha que tirar o leite da vaca, dar para o gato espantar o rato para ele conseguir meditar. E com isso o tempo dele já quase não tinha mais tempo para meditar. Então passaram-se outras pessoas e falaram para ele que ele precisava arranjar uma mulher, uma esposa, que a esposa ia cuidar da vaca, ia tirar o leite, ia dar para o gato ia espantar o rato, ele ia ter paz, ele ia meditar, ele ia ficar tranquilo. Então ele novamente segue o conselho e arranja uma esposa. Então ele arranjou a esposa e a esposa realmente tirou o leite da vaca, dava para o gato espantava o rato e ele estava meditando. Mas quando ele estava meditando, a esposa agora também queria atenção. E a esposa queria uma casa, a esposa queria, queria condições para poder ficar ali. Então ele começou a pensar e viu que o problema dele, do rato, era um problema pequeno. E quanto mais ele tentava resolver o problema, aumentava o problema. Entende? Então às vezes quanto mais a história é mais ou menos assim, quanto mais a gente tenta resolver um problema, a gente vai arrumando um outro problema. Então ele resolveu, sabe, dispensar a vaca, dispensar a esposa, dispensar o gato e ficar com o rato. Então ele ficou com o rato ruía a roupa, ele tolerou o rato, mas ele ficou com paz, com tempo para meditar. Então essa é a história que eu estou passando hoje. Muito obrigado, boa tarde.